gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra fazer a minha opção de maquiagem pro carnaval. Eu sei que eu tô um pouco atrasada, né? Muitas meninas já fizeram, mas é como eu comentei lá no blog, começaram as minhas aulas, então tá super corrido. Provavelmente só vou conseguir gravar no sábado e no domingo. E eu tava pensando, ai meu Deus, que maquiagem que eu vou fazer pro carnaval? Será que eu coloco glitter? Eu tinha mil e uma ideias. Mas não decidi. Aí a Mona Lisa me mandou lá no Facebook essa maquiagem. A foto vai estar lá no blog da maquiagem e também no vídeo eu vou mostrar. Ela me pediu pra fazer o tutorial dessa make. Eu achei super a cara do carnaval, achei muito bonita. Teve uma menina no canal também que pediu pra eu fazer uma maquiagem com sombra flu. Eu coloquei sombra flu aqui também. Tá, então eu tentei responder aos pedidos, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem aprender, é só continuar assistindo o vídeo. Então, gente, eu vou começar mostrando pra vocês a foto da inspiração, tá? Tirar o zoom aqui. Essa é a foto. Bem coloridona. Vou botar o zoom aqui. Sim, tá bom, né? Então vamos começar. Eu vou começar colando a fita. Tem muito tempo que eu não uso, né? A fita crepe. Ó, vou colar aqui, ó, rente aos cílios inferiores. Nossa, peguei um pedaço de fita, né? Enorme. Aí agora a gente vai começar com o Jumbo da Milk. Esse é o Jumbo da Milk. Esse, o Jumbo da NYX, esse é o Milk. Eu vou aplicar ele por toda a minha pálpebra móvel. Aqui em cima também. E vou espalhar. Vou pegar o pincelzinho aqui que eu espalhe. Espalhar com o dedo mesmo, que eu sujei o pincelzinho que eu espalhei. Ó, você pode espalhar com o próprio dedo. Sempre quando a gente vai fazer sombra colorida, fazer uma maquiagem colorida, a gente vai... É muito legal a gente usar uma base, deixar a pálpebra bem branquinha, porque a cor fixa mais, sabe? É, dá mais intensidade na cor. Então esse jumbo é ótimo. Eu vou colocar ele aqui também, aqui embaixo. Pronto. Pronto. Aí agora, gente, eu vou contar um negócio pra vocês. Eu vou usar essa sombra aqui, que é a Fluo, sombra Fluo da Colos. Tá de cabeça pra baixo. Essa aqui é a Lemon Flow. Gente, o que que eu fiz? Peguei essa sombra, aí usei. Ela tava lotada, lotada. Vocês acreditam que eu esbarrei na sombra? Gente, caiu por todo o meu quarto. Muita sombra verde. Pensa bem, gente. Meu quarto todo fluorescente. Na minha coxa, em tudo, tudo. Era o edredom que tava no edredom. E eu fiquei doidinha, gente. Aí eu peguei, tive que varrer tudo. Passar pano, tirar e tudo. Aí eu separei só um pouquinho pra poder usar. É isso que eu consegui salvar da sombra. Isso aqui tava lotado, lotado. Só isso aqui que eu consegui separar. Gente, eu passei um sufoco. Um sufoco. Aí eu vou pegar essa sombra. Ela tem uns brilhozinhos, acho que deu pra vocês verem. Prata. Ó, vou pegar com esse pincel de cerdas sintéticas. Esse é do kit de 18 sintético. Você encontra lá na Star Makeup. E vou passar no começo da minha pálpebra com batidinhas, porque vai cair. Ó,
Tá vendo? Se você esfregar isso daqui, vai fazer uma lambança no seu rosto. É, eu aconselho você, gente, a fazer o olho primeiro e depois a pele. Eu fiz a pele primeiro porque eu tô fazendo o vídeo aqui pra vocês, mas eu sempre faço a pele depois do olho, porque aí não corre risco de ficar caindo na pele e você passando pó e a maquiagem vai ficando cada vez mais carregada. Aí, ó. Ficou assim. Deixa eu tampar essa sombra que eu tô morrendo de medo dela já. Gente, pra me limpar isso aqui. Sombra fazem muita bagunça. Aí agora a gente vai usar a paleta de 120 cores, tá? Minha modelo A. Deixa eu pegar aqui. Eu vou vir nessa parte da paleta aqui e vou pegar o esse, vou misturar essa cor aqui, tá? Essa cor aqui, ó, com esse aqui, esse azulzinho aqui. Pra fazer um verde mais azuladinho, que eu tinha usado só a primeira cor e ficou bem verde mesmo. Eu queria mais azuladinho. Então eu vou misturar as duas cores. Eu vou completar aqui. Tá dando pra ver, gente? Tá vendo? Ficou bem mais verde. Agora eu vou usar só o azul clarinho que eu mostrei. Vou ficar mais azuladinho. Pegar o pincelzinho do verde e vim aqui pra gente fazer um degradê. Esse pincel também é do tipo sintético, tá? Eita! Vocês devem ter ouvido o barulho, gente. Eu moro em frente à BR, então. Olha só. Tem dia que tá tranquilo, mas tem dia que tá uma coisa. Aí agora eu vou vir na outra parte da paleta e vou pegar esse roxo aqui. Esse aqui, tá? É o mais roxo da paleta. Gente, eu não sei se tá nessa ordem, porque a minha paleta vieram com as sombras soltas. Então, às vezes a sombra cai, sai, e aí eu nunca sei a ordem. Aí eu vou pegar com esse pincel aqui, de cerdinhas, que é o da Natura. Pegar essa sombra roxa e vou completar aqui. Gente, que saudade que eu tava de usar uma maquiagem tão colorida. Ó. Completei. Vou vir no azul de novo. E vou vir aqui para fazer um degradê, tá? Aí. Aí agora, gente, eu vou pegar o preto da paleta, pegar com esse pincel da Macrylan. Isso vai focar. Eita. Esse aqui, ó, da Macrylan, que é de cerdinhos também. Vou vir com o preto e vou fazer o côncavo aqui. Fazer um leve risquinho de preto aqui, muito leve. Ó. Assim. Aí agora eu vou pegar um pincel bem fofinho de esfumar. Vou pegar o da Avon, que eu adoro esfumar com esse pincel.
Esse aqui é o da Avon. E vou misturar essas duas cores aqui. Essa aqui. Com essa aqui. É. Isso, tá? Bem de leve, ó. Dá uma sopradinha pra sair o excesso. E vem sumando esse preto com esse tom rosado. E essa maquiagem é lindona, né? Ó, que eu sujei aqui de verde. Ó, vem até aqui, tá, gente? Na fita. Aí pra iluminar também vou pegar um pincel fofo, só que dessa vez maior. Esse aqui do kit de 20 rosa e branco. Eu vou vir nessa terceira cor aqui. Adoro essa cor pra iluminar. Ó. Aí. Agora eu vou dar mais uma marcadinha com preto. Só precisava achar o pincel aqui. Tudo bem. Achei. Ó. Gente, tá tudo sujo de verde aqui, os negócios. Cada sol. Ó. Tá, dei mais uma marcadinha aqui com ele. Gente, hoje a BR tá demais. Ó, vou ver aqui entre os cílios inferiores, só no cantinho externo. Vou aplicar. Agora eu vou tirar a fita. Ó. Ficou assim. Ficou assim. E agora eu vou. Deixa eu ver o que eu vou fazer agora. Vou passar aqui embaixo. Eu vou. Na foto, gente, se vocês não perceberam, voltem lá onde eu mostrei a foto. No blog também vai ter, tá? A foto. Voltem lá e vocês vão perceber que aqui, rente aos cílios inferiores dela, tem um glitter. Às vezes eu penso que é prata, às vezes eu penso que é um furta-cor. Eu coloquei um furta-cor. Não sei se tá dando, tá focando aí. Eu coloquei um furta-cor. Mas é um prata furta-cor. Então, você que sabe, se você quiser pular essa parte, já acho que a maquiagem já tá demais, pode pular, tá? Aí, pra fixar esse glitter, eu vou usar esse glitter aqui da Avult. Que é uma pastinha esse glitter aqui. Ele é uma pastinha. Aí eu vou vir com o pincel de detalhes. E vou pegar esse glitter aqui. E vou passar rente aos cílios inferiores. Ó, vou começar aqui. Em cima do preto também. Já acho que eu vou passar o lápis na linha d'água primeiro, porque senão depois eu vou ficar caindo a vida. Então deixei aqui que ele fica melequento mesmo, melequentinho. E aí não, ele não seca não. Então deixa aqui. Vocês estão vendo?
Não sei se também dá pra perceber na foto. Dá pra perceber se você olhar direitinho. Que a linha d'água dela é roxa. E eu percebi isso agora, na hora que eu fui fazer o olho. Eu falei, gente, eu não tenho lápis roxo. O que que eu fiz? Peguei um cotonete. Peguei um cotonete. Passei no jumbo branco. Fui lá na linha d'água. Ó, a linha d'água bem branquinha. Aí eu peguei a sombra roxa, aquela que a gente aplicou aqui no finalzinho da pálpebra. Essa aqui. Fui lá com o cotonete. Ó. E apliquei aqui. E durou, viu? Tá durando, viu, gente? Porque já tem um tempo que eu fiz o primeiro olho, porque eu tive que limpar toda a bagunça da sombra verde. Tá aqui intacto esse olho aqui. Aí, ó. Ficou o lápis de olho roxo, gente. Agora eu vou aplicar, né? Passei a pastinha da Vult. Essa daqui é a cor 2. Não sei se tá dando pra ver aí, mas é a cor 2. Apliquei, gente, aos cílios inferiores. E o glitter que eu vou usar é esse aqui, 57, Eyeshadow 57. Esse é da Star Makeup. Ele tem essa embalagem assim. E aqui, mostrar. Ó. É aquele furtacô que a gente usa no carnaval. Vou pegar o glitter. Ó. O pincel de detalhes. E vou vir aqui. Gente, hoje é aberta que tá. Ó, e vou aplicar aqui. Ó. Achei que ficou lindo, gente. Divino isso aqui. Pensei que ia assim, ficar muito carregado, mas eu não achei. Pro nível dessa maquiagem. Eu acho que combinou. Tá? Agora eu vou delinear. Delinear com o delineador. Cadê o 3, gente? Caiu no chão, não. Eu vou achar o delineador e já volto, gente. Vou usar o delineador preto da Vult. Vou delinear normalmente. Sujei aqui. Aí. Parece que aqui deu um borrinho de verde. Vou pegar sombra verde. Aí.
Agora, gente, eu vou colar o cílio e já volto. Eu vou colar esse cílio aqui, ele é daquele xing-ling que a gente compra em modinha. Esse aqui. Não é A maquiagem esmalte. tá pronta, eu só vou falar pra vocês o que eu usei na boca e com blush. Na boca eu usei uma misturinha de dois batons da Dylos, o lilac e o salmão. Eu fiz o swatch dos dois aqui separadamente pra vocês verem. Pra ficar nesse tom bem clarinho assim, que eu acho que o olho já tá muito, né? E de blush eu usei o número 6 da Fenza, que é um rosinha meio terroso. Esse aqui, número 6. Gente, tá demais hoje a estrada aí. Nossa, quanto barulho. Então é isso, a maquiagem ficou assim. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Mona Lisa, super beijo pra você. Muito obrigada por ter lembrado de mim quando você viu essa make. Espero que vocês tenham gostado. Super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.